Gasolina comum? Isso. E aí, eu completo? Completa. Pode completar, porque amanhã eu vou pegar a estrada, eu vou visitar minha mãe. Ela mora lá no interior de Piracicaba. Eu sempre esqueço de abastecer o carro. A minha memória tá péssima. Esses dias eu esqueci até de apagar a luz do lavabo. Entendi. Tô 3 dias acesa.